Débora, eu tenho 29 anos, sou casada há 3 anos e tenho uma filha de 11 meses. Eu estou na AgroCiência Sabáudia há 9 anos, no setor administrativo. Hoje sou supervisora administrativa de filial. Quando eu iniciei a minha trajetória dentro da AgroCiem, eu também iniciei a minha graduação em administração. E eu vi dentro da empresa uma grande oportunidade de desenvolvimento e crescimento profissional. A AgroCiem, ela me deu todo o apoio para trabalhar e desenvolver as minhas habilidades. Ela é uma empresa que nos motiva a ser melhores. E após o término da minha faculdade, eu quis me aprimorar e estar mais inserida no setor, por isso eu fiz um curso de técnico em agropecuária. As mudanças ocorridas nas últimas décadas vem mostrando que a mulher vem ganhando força em vários setores que antes eram dominados pelos homens. Isso vem mostrando que nós podemos facilmente trabalhar em setores restritos, conciliando nossas carreiras com a nossa família, cuidando de nossas casas e dos nossos filhos. Eu vejo que ainda hoje a dificuldade de se conseguir um emprego nesse setor é bem maior do que para os homens, mas isso também mostra a força que a gente tem e nos destaca no mercado, pois a gente tem qualidades como perseverança, resiliência e autonomia. Hoje, apesar de toda a dificuldade encontrada, nós mulheres conseguimos ser valorizadas nesse setor através de empresas que acreditam no nosso trabalho e lapidam nossos talentos. A AgroCiem é uma empresa que acredita nas mulheres, na força da mulher, que nos dá autonomia para trabalhar e para fazer a nossa história dentro do agronegócio. O caminho para termos voz e reconhecimentos é bem mais difícil. A confiança que a gente recebe do meio externo é bem mais difícil de ser conquistada também. Mas com um bom planejamento, foco e perseverança, nós mulheres conseguimos nos destacar dentro do agronegócio. Hoje eu vejo que a gente pode ocupar qualquer cargo dentro do setor, porque a gente tem capacidade e a gente vem se preparando para isso. Eu desejo a todas as mulheres muita força e que vocês não desistam dos seus sonhos. Olá, meu nome é Mayra, tenho 32 anos, sou casada, sou mãe de 2 filhos e estou na AgroCiem há quase 11 anos. Faço parte da equipe da filial de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Durante esse tempo, eu tive a oportunidade de colaborar com a empresa em vários setores da unidade, um pouco no comercial e hoje no administrativo no qual eu estou atuando. A minha colocação, perante a todo esse tempo de experiência e até mesmo vendo outras colegas dentro da companhia muito bem colocada, é sentimento de satisfação, de gratidão, porque enxergo que nós mulheres, com todo respeito, conquistamos o nosso espaço dentro do agronegócio. E eu tenho muito orgulho sim, de fazer parte dessa classe. Nós somos Mulheres do Agro. Olá, tudo bem? Meu nome é Silvia, tenho 35 anos, trabalho no ponto comercial de Iraí, estou na AgroCiem há 11 meses. Para mim, a AgroCiem é um recomeço, uma superação e uma grande oportunidade na minha vida. E para mim, eu digo que a AgroCiem me deu uma oportunidade única logo após um decorrente da minha vida que eu precisava superar. E eu acredito que dentro da AgroCiem, a cada dia eu estou vendo essa superação sobre a minha vida. Foi com a minha filha, que ela foi diagnosticada com dengue, e logo após, né, alguns dias ali dentro do hospital, o quadro clínico dela foi se agravando, no dia 9 de janeiro de 2019, ela acabou entrando, né, ela acabou falecendo. E para mim ali o meu chão caiu. Era uma reconstrução, ou eu reconstruía a minha vida, ou, né, eu vivia com essa dor todos os dias. Eu vivo sim com a dor, né, e eu coloquei diante da minha vida que a dor, ela é inevitável, mas o sofrimento é opcional, né, e é isso que eu coloco todos os dias na minha vida. E eu falo, né, que essa oportunidade, porque eu não tinha experiência no ramo agrícola, não tinha. E, né, essa experiência que a AgroCiem me deu, eu vou carregar para o resto da minha vida. Tive bastante dificuldade, né,
todo o processo, em todo, né, o trabalho, mas graças a Deus eu tive bastante gente que sempre teve bastante paciência comigo, sempre disposto a ajudar. Então, né, eu vejo assim o jeito agrossem de ser, na simpatia, na simplicidade, no profissionalismo de cada um, né? Então eu digo que a agrossem para mim é gratidão. Obrigada pela oportunidade, parabenizo a todas as mulheres da agrossem, né? Que não só o mês de março, mas nós somos sempre, né? Essa parabenização é sempre, que mulher é um dom divino, ela tem o dom de ser mãe, que é algo lindo. Isso é algo tão lindo da mulher, ela ser mãe, ela gerar, né? Então, obrigada pela oportunidade.